Se você é um homem tem conectado com mulheres complicadas, faça esse exercício rápido comigo. Feche seus olhos. Imagine que toda mulher é sábia e que te entrega a paz e no tempo e no momento e no, na quantidade que você precisa. Tanto é que ela entende quando você precisa o seu momento na caverna. Ela também nutre essa relação te admirando né, com todas as atribuições que você tem, não somente físicas, mas principalmente profissionais e de conquista. Ela também, né, delicadamente, de forma amorosa, vai se responsabilizar pela sua parte para que você fique tranquilo, vá, conquiste e volte para casa. E por fim, que ela só vai te entregar essa tranquilidade e respeitar o seu tempo porque ela se sente vista, desejada e amada. Abra os seus olhos. E se sou como falso ou verdadeiro? Se soou como verdadeiro, essa é a crença, né? o que você acredita, e com é, esse tipo de pessoa fica mais fácil de se conectar, porque você sabe reconhecer. Agora, se eu sou como falso, sinto muito, mas é o contrário dessa persona, dessa descrição com a qual usualmente as suas conexões acontecem.